no novo curso online Penteador Pro já está disponível com vários módulos para vocês. São mais de 60 videoaulas, mais de 20 lives, conteúdos exclusivos, gente, tem apostilas, e-book, está completíssimo. Mais de 60 videoaulas, mais de 20 lives, conteúdos exclusivos e mentorias comigo, olha que tudo. Grupo exclusivo no Telegram e no Instagram também, mentoria comigo, gente, olha que tudo. Certificado e apostilas com muitas técnicas para vocês. Vocês vão amar. Técnicas avançadas, mas também tem aquela técnica para o iniciante, desde a preparação, gente. Então, aquele penteado que vocês precisam, desde o russo para atendimento e as tranças que eu tanto amo. Temos vários penteados nesse curso, gente, vários módulos. Penteado simples, penteado para atendimento, penteado russo, que é aquela técnica que eu sei que você ama também, penteado para noiva, olha que tudo, penteado clássico, as tranças, tranças clássicas e tranças com novas técnicas. Então está demais, está babado esse curso. Então, para você que não se inscreveu ainda, se inscreva, dá tempo. Todo módulo que já foi para a plataforma está salvo e vai ficar salvo por 3 anos. 36 meses de acesso ilimitado para vocês poderem ver e rever quantas vezes vocês quiserem. Eu quero te transformar em um especialista em penteados. Estou te esperando. Beijos!